conta de água continuou. Doce, posso descer, corrente e fluida pelas mais largas artérias. Amazonas, Mississippi, Danúbio, Nilo, Eufrates, Volga, Yangtze, salgada ou doce, nos azuis oceanos ou nas verdes selvas, eu sou a suavidade do respirar dos pulmões que restauram o planeta. Bye.
Eu vou procurar. Cara, que tem um buraco com uma parada pra segurar, ó. Eu gostaria de agradecer a todos que a agência de